Agora no Slim nós vamos falar de um assunto que eu tenho certeza que interessa muita gente, falar de flores. E falar de uma das flores que são mais luxuosas, requintadas. E a sua história também é interessante, principalmente porque ela data de cerca de 3, 4 mil anos atrás, no Extremo Oriente, mais ou menos em países como Japão e China. E hoje a gente veio aqui até a Floricultura ali para conversar com ela. Alcênia, seja bem-vinda ao nosso programa para falar de um assunto tão gostoso, para falar de orquídeas. Obrigada, o que estou gostando, que falar sobre flores é sempre bom, né? Orquídea é uma flor muito rara, né? Digamos assim, rara, por ela não se reproduzir, no florescer várias vezes ao ano, ser difícil de florescer, que é uma vez só ao ano, a maioria é uma florada muito rápida, outras não, né? E só bota uma vez, assim, aí daqui a um ano é que vai botar novamente. Então ela se torna rara por isso. Mas existe uma infinidade de tipos de espécies da natureza, muitas, muitas. E muitas híbridas criadas em laboratório, né, de cores incríveis, tamanhos incríveis. Porque a maioria mesmo que a gente encontra na natureza mesmo, as originais, elas são minúsculas. Então, é para colecionador, isso é o máximo, né? Vive procurando orquídea nas matas, nas florestas. Quanto mais selvagem, mais caras e raras elas são. Interessante é porque presentear com orquídea significa que a pessoa tem bom gosto, né? Bom gosto, requinte, né? A orquídea é uma flor assim, apaixonante. Quero presentear com orquídea. Para homem, que tipo de orquídea eu posso dar? Para uma mulher, que tipo de orquídea eu posso dar? Isso vai variar ou vai do gosto da pessoa? Eu vou citar um professor meu de arte floral, Alfredo Tilly, né? Flor não tem sexo. Então, você pode presentear com a cor que quiser, a flor que quiser. Mas a gente indica muito, para um presente masculino, as orquídeas Phalaenopsis branca, né? Branca, ela é uma flor fina, elegante. Ela tem um talo, às vezes, ou dois, duas hastes ou uma, né? E não é aquela coisa que, às vezes, o homem recebe um buquê grande demais, ele se assusta. Então é uma coisa mais discreto e sofisticado mesmo. Discreto, sofisticado, de muito bom gosto. Você pode botar na mesa de escritório. Todo mundo que chega, foca. Com certeza, a pessoa chegar no escritório e ver uma orquídea na sua mesa, ele vai olhar para ela. Não tenha dúvida. E olha, quem não gosta de ganhar flores? É, homens, mulheres, namorados, a gente sabe que ali não existe uma prova, um gesto de carinho tão especial do que você receber uma flor. E você receber uma orquídea é a prova maior de que a pessoa realmente quer você bem e ela encontrou uma forma sofisticada, à altura, para poder retribuir esse carinho. Né? Eu sempre falo muito de amor, porque eu trabalho com flores, né? E flor, quando alguém vem a uma floricultura, ela vem cheia de algum tipo de emoção muito forte. Bem inspirada, né? Ou seja, por amor, ou seja, por tristeza. É. Ela vem sempre com um motivo muito forte. Ela vem alegre ou ela vem triste? Ela vem alegre porque ela vai comprar flor para sua festa de casamento, para seu jantar de aniversário, para um 15 anos. Ou ela vem triste porque ela vem comprar para o velório, né? Ou quer mandar flor porque tá com raiva da namorada ou do namorado. Quer fazer as pazes. Quer fazer as pazes, ela manda flor. Enfim, você, para qualquer tipo de ocasião ou momento, a flor é bem-vinda, né? Agora, Alcênia, se eu ganho uma orquídea, se eu ganho uma flor, de que forma que eu posso cuidar dessa orquídea? É difícil você manter ela por um tempo? Orquídea é uma planta fácil. As pessoas acham que é complicado, é difícil, mas não é. Essa Phalaenopsis, que essa é a mais comum, que a gente vende o tempo todo, tem o tempo todo aqui na floricultura, ela, após a florada dela, que dura em média 3 meses, se ela está nova, se ela florou agora, começou a abrir os botões, então ela dura em média 3 meses de florada, sim, até mais. Na natureza ela fica até mais tempo na árvore. Então após isso, o ideal é você colocá-la em uma árvore, seja um pé de caju, um pé de mamorana, um pé de ata, mangueira. Não é muito indicado o pé de manga porque é muita sombra, mas até em mangueira você pode. Ela consegue florescer. E pode ter certeza que, em média, daqui a um ano ela vai dar flor novamente. Não tenha dúvida, a Phalaenopsis é certeza. Agora, Alcênia, em se tratando de, por exemplo, cores, a gente sabe que existe uma infinidade ou não. E quando se trata de alimentar um pouco mais sobre as orquídeas, como é que essa alimentação deve ser feita? Olha, a cor, a orquídea ela tem umas cores incríveis, né? Por exemplo, um roxo maravilhoso, um lilás.
tons misturado, matizado. Sempre ter um miolo colorido, sempre ela ter um miolo salpicadinho de pontinhos ou de uma cor só. Né? Você às vezes vê uma orquídea Phalaenopsis branca com miolo completamente roxo. Ela sempre tem o miolo mais diferenciado. E existem infinitas cores. Inclusive, muitas cores criadas em laboratório, como a mais nova que a gente tem, que eu conheço, é a orquídea Phalaenopsis azul. Como alimentá-la? A orquídea, como eu te disse, é fácil. Ela é epífita, a maioria. Ela se alimenta pelas... Ela absorve água pelas folhas, como a maioria. Se alimenta no ar também, como a maioria. Pega seus nutrientes no ar. E algumas que ficam em árvores, muita gente pensa que ela é parasita, mas ela não é parasita, ela não prejudica nenhuma árvore. Ela, na realidade, ela fixa suas raízes na árvore e cai um galinho, cai um cisquinho, cai uma casquinha, uma folhinha, ali vai montando a sua adubação, a sua alimentação. Como você vê, não é difícil cuidar de uma orquídea como muita gente pensa. Mas se alguém tiver alguma dúvida, pode me procurar, que eu dou uma aulinha básica. Vou dar um beijo para selar essa nossa entrevista e dizer que fico muito feliz sempre em tê-la aqui no nosso programa. E vamos voltar mais vezes para a gente contar mais novidades e falar de coisas boas, falar de rosa para as pessoas. Falar de flor, falar de amor, sempre bom. Bacana. Obrigado, Alcine, para você que está em casa acompanhando. São novidades aí um pouco mais sobre a história, os tipos e como você cuidar das orquídeas, especialmente para você aqui no Slim. Slim, a gente vai falar de decoração, mais um super projeto. Uma casa, na verdade, condomínio de luxo aqui em Teresina, de um projeto de cerca de 140 metros. A gente vai falar um pouco mais sobre a questão do aproveitamento de espaço e mais uma super sugestão para você que vai ter filho, um quarto de bebê, especialmente para você. E para isso, a gente tem a honra de receber aqui a arquiteta Rafaela Dias. Seja bem-vinda ao programazinho para falar de um assunto tão bom que é decoração, né? Sim, claro. Obrigada. Quando a gente fala... Começando um projeto, o cliente quando procura essa casa, por exemplo, são 140 metros quadrados, ou seja, vocês buscaram aproveitar bem o espaço a partir da sala. Como é que foi pensado esse projeto, Rafaela? Na verdade, é um cliente, eles são novos, têm dois filhos, então eles não queriam uma casa cheia de móveis, já que é uma casa consideravelmente pequena. Criar algo mais clean, mais leve, né? Exato. Então, o que a gente fez? Tem alguns truques básicos, que é para ampliar ambiente, que são cores neutras, que foi usado bastante aqui. A gente neutraliza a parede e começa a pegar um móvel ou outro para dar destaque com alguma cor. No caso aqui, a gente pegou só apenas um buffet, fez um vintagezinho, que dá um ar um pouco mais clássico também para a casa, que eles são... é uma casa contemporânea com alguns detalhes, uns vintage, e a gente dá uma cor para dar uma alegria, que também tem criança em casa. Esse é um revestimento que foi usado na sala, é um revestimento que a gente vê que é em porcelanato, é isso que dá todo um diferencial. Sim, a gente buscou, estão usando muito, é uma tendência do momento, revestimento 3D. Só que a gente escolheu ele um pouco mais suave para continuar com a nossa ideia de ampliar o espaço. Ele não deixa de dar um grande charme na sala. Essa ideia também de usar tons que a gente chama off-white, que pega tom sobre tom, vai fazendo essa composição para no final ficar harmônico, conseguir usar uma cor num quadro, a gente coloca almofadas coloridas ou algum vaso. Rafaela, geralmente se usam móveis mais retos, ou que tipo de móveis estão se usando nos projetos da atualidade, principalmente uma casa como essa? Agora é usar tudo. Se usa um sofazinho mais reto, a gente pega, no caso do buffet, que a gente usou só os pezinhos, que são retrô. Sim. Que aí faz essa composição, se pega muito móvel reto e usa uma mesa lateral redonda. A
A iluminação desse espaço também, a gente já vê, por exemplo, na mesa de jantar, tem um luxo que dá todo um efeito bem diferente. Na iluminação, a gente sempre procura usar uma iluminação indireta para deixar o ambiente mais acolhedor e usando sempre tons neutros, um tom mais amarelado que reproduz melhor a cor e deixa a casa mais brilhosinha mesmo. Mas... Sem dúvidas. E olha, atenção, você, papai e mamãe, que está prestes a ganhar o seu bebê e de repente está pensando, pretendo fazer um projeto para um quarto de um bebê. Esse ficou fantástico. A gente vê que um quarto onde o tamanho não tão grande, mas foi aproveitado bem o espaço e que trouxe alguns itens que são diferenciais, como por exemplo, a composição de quadros é algo que se utiliza bastante e que dá uma imponência no quarto. Ela descobriu que estava grávida, era uma menina, sim, só que ela queria bem clássico, bem rosinha. Então a gente... Mais o tradicional, né? Bem tradicional. O que a gente fez foi ousar ainda um pouco, usando um papel de parede floral no teto, a composição de quadros. A gente pegou um que ela já tinha para colocar na porta da maternidade, conseguiu fazer uma composição bacana já utilizando este quadro. E assim, ficou um quarto de uma princesa. Para aproveitar melhor, a gente pegou uma bancada que no futuro ela vai usar para estudo. Usamos como... Ficou mais prática, né? Porque dá para ser o quê? É o trocador e ao mesmo tempo pode ser uma mesa de estudo. Exato, né? Que é o que acontece muito em ambientes pequenos. Tem que ser móveis multiuso. O resultado ficou fantástico, gente. Eu confesso que acredito que você vê a calma que traz esse teto, que é um tecido, um papel de parede, fica sofisticado e ao mesmo tempo aquela coisa mais de bebê, mais acolhedor, né, mais aconchegante, que dá uma calma que é o que a criança precisa. Sim, a gente escolheu isso pensando em ficar um quarto mais lúdico, quando ela estiver deitada, olha para o teto, interage um pouco com um pouco de cor, já que era mais tradicional. Fala, quando se faz, cria projetos como esse, hoje a gente sabe que a tendência nos grandes centros é as pessoas partirem para condomínios residenciais fechados até pela segurança, que a gente sabe que no mundo que a gente vive hoje, a segurança é fundamental e o aproveitamento de espaço entra bastante nisso. Então, sempre que vocês criam projetos para um condomínio como esse, residencial, o que vocês geralmente levam em conta? O ponto de partida é, de fato, a conversa com o cliente? Todo projeto, sem dúvida, o ponto de partida é a primeira ideia, porque pode ser um apartamento pequeno, mas dependendo do perfil do cliente, se ele for um solteiro, quer quebrar todas as paredes, fazer um quarto-sala, a gente consegue aproveitar bem. Mas o normal é que seja uma família pequena, iniciando a vida com um ou dois filhos, e realmente o ponto de partida vai ser aproveitar o máximo de espaço, conseguir espaço para armário, guardar objetos e outras coisas. Voltando a falar um pouco da sala de estar, que é o ambiente que a gente está gravando, a composição de quartos que foi utilizada no quarto de bebê também aqui, existe uma composição que foi trazida, ou seja, tem essa sincronia entre os ambientes que também dá um espaço de estar como se fosse uma mini galeria, né? Sim, é na composição de quartos que a gente consegue dar um pouco de identidade ao projeto. Consegue fazer de acordo com o perfil do cliente, com o gosto que ele tem, ou por música, ou por arte, alguma coisa. Dá para se brincar mais, né? Exatamente, a hora que a gente solta e deixa ficar com a cara do cliente. Muito obrigado pela participação no programa Slim, trazendo essas dicas fantásticas. As pessoas gostam muito de decoração, e dizer que sempre que vocês tiverem um projeto, uma novidade, volta aqui pra gente conversar mais vezes. Inclusive, você tem uma sócia que tá acompanhando com a gente, sim, né? Sim, Ana Raposo, minha sócia, minha companheira. Bacana. E hoje vocês trabalham a questão da arquitetura, que é uma tendência muito grande. A gente sabe que Teresina, as pessoas são exigentes, procuram projetos cada vez mais arrojados. E onde é que vocês buscam inspiração? Vocês sempre viajam, estudam, porque tem que haver essa reciclagem, né? A gente viaja muito, toda viagem, nem que o objetivo não seja a trabalho, a gente onde vai, olha... Tá captando uma coisa aqui. Exatamente. Ali, né? A gente trabalha com o que é de novo hoje, o que lança em Milão, lança aqui ao mesmo tempo. Não... Então a gente procura ir para as feiras, sempre vai, tanto feiras nacionais, internacionais, a gente procura fazer cursos, a gente viaja e vai sempre nos atualizando. Parabéns pelo trabalho, volte mais vezes aqui no Slim. Obrigada. Você
você não pode perder no próximo bloco. Vamos falar de reprodução humana, o sonho de mulheres que querem se tornar mães.